Eu sei, cara, que é o Adriano e quem é o Alisson, carai.
Ouvindo? Eu só vou ficar um tempo na live porque amanhã eu tenho aula. É 1 hora, só que daí eu passo mais cedo. Bom, é assim, né? 1 hora, mas eu acordo às 10, tem que tomar banho, almoçar. Então. E daí você tem que configurar o Stream Elements. Aí tá ligado aquelas lojinhas de ponto, dá pra você deixar aqui também. Criando um monte de conta aí. É, pra deixar forte. Sua batalha, pra deixar o Bruno seu bem. Estilo. Nossa, aquele Júnior lá, coitado, foi banido umas 5 vezes. Tá de dano. Bruno, tá apertando aqui? A senha. Eu saio apertando aqui no teclado do notebook, nem sei que senha tá indo. Assistem, Bruno, da Twitch dessas contas. Eu pego aqui, ponho o dedo no A, Q e o Z e arrasto pra direita. Aí vai um monte de letra. Não, não tem como. Não sei qual que vai. O importante é só lembrar assim da sua conta mesmo. Não, principal, eu tenho um grupo que tem só eu, tá ligado? No WhatsApp. Aí tudo quanto é senha, eu boto lá. Senha, é coisa importante. Agora na cabeça mesmo, sim. Não, eu também, mas é como eu troquei. Eu sempre uso a mesma senha, não troco não. Como eu mudei da Twitch, que eu não sabia anterior, eu mandei lá pra não perder, tá ligado? Marcado aí na frente aí, ó. Ela vai te mandar diamante aí, Bruno. É um squad aí na frente, viu? Tá cacau. Bruno, tá cacau direito, né? Esse moleque falou, não joguei ela sozinho. 28 seguidores, hein? É 30? Ah, que engraçado, tá tirando em mim. 30 agora. Tava com 26, eu escrevi 4. Tem que ver até bloquear. Ontem eu tinha bloqueado pra mim parar de criar conta. Aí hoje vamos ver quantos que eu vou criar. Ah, até ontem, ontem tava 14, né? Aí eu fui até 26. Olha, agora eu consigo mudar o título aqui da live. Pô, os dois tá ruxando aqui o número 2, tem como vir aqui já? Quem mudou? É, eu consigo mudar o título da live agora. Ah, o Bruno botou o título da live. É até bom. Eu ia falar com ele esse bagulho, só que eu não sabia onde que coloca isso. Tô no PC, rapidinho. Eu vou, saio, cadastro. Eu já tenho o e-mail copiado. Usuário, eu pego aqui, ó, faço, arrasto pro lado o dedo nas letras, sem a mesma coisa. Claro, eu não salvo, eu não... Como é que fala? Eu não verifico ele, não. Eu pulo essa parte, tipo, eu coloco e-mail, aí eu vou pra próxima etapa. Bota a data de nascimento. Aí, deixa eu ver. Aí depois vai pra isso aqui, cadastre-se. Aí vai pedir o código, tá ligado? Pro e-mail que vai mandar. Aí eu me lembro mais tarde. Tá aqui comigo, parado aqui. Só agora, já criei aqui. Outra. Já me, mal me inscrevi, já criei outra. Tem dois, viu? Eu não sei se hoje. Valeu, valeu, valeu. Aí, tem dois é com você, viu, ô Índia? Não, eu tô com o rec aqui. Mano, eu tava sem arma R, mano. Filho da mãe. Não comprou também aqui, é um Master. Nem sei quantas gigas de RAM, deixa eu ver. Memória tem, tem um negócio, Intel Core. E é 13, o i3, não sei.
2.0 GHD, 3 MB LA cache. Aqui Intel Genial. 520, UPTO 2.110 MB Dynamics Video Memory. Aí memória 4 GB DDR4. Ô Bruno, 1.000 GB HDD. Não sei nem o que é isso. Daí você tem que lembrar de postar o void da live pra ficar salvo. Sim, cara, tem uma briga com a menina ontem que eu queria te apresentar, cara. Hã? É. Eu tava jogando Free Fire, perdão. Não, mas isso da live você tem que fazer, você tem que publicar aí. Quando você tá na live, você tem que publicar aí. É. Beleza. Isso. Capricha logo. Esse meio foi criado. Por quê? Esse meio foi muito usado para criar muita coisa nas últimas 24 horas. Sem problema. Eu venho aqui, ó, digito um monte de letra. Arroba gmail.com. Começa de 40 segundos. Não, nem tava jogando, não. Em viagem, né? Eu copio agora o e-mail. Bebi pepino, diz o drama. Eu dele pra falar o chat. Quando eu mando as coisas pra falar? Ah, falta pouco. Quantos cara tem aí, ó? 33 já. Toda vez que eu mando. Toda vez que eu me inscrevo, vou mandar mensagem no chat. Precisa de quantos pra bater a meta? Aqui, Bruno, olha o e-mail. Como é que isso vai dar, não? Olha o e-mail que é meu negócio. Ih, dá não, vou ter que cadastrar primeiro. Quando eu cadastrar outro aqui, eu vou te mostrar qual que é o e-mail que eu tô usando. Caraca, eu botei um monte de letra e o nome foi indisponível. Como é que pode? Quem usa esse nome, velho? Não. Nossa, é letra aleatória. Às vezes vai até número. São tantas que sei de te pegar amanhã quando eu fizer um negócio de também. Eu não vou dizer que é multado, tomado, você que pode deixar. Um monte de emote, eu sou sub nos outros canais, daí fica salvo aí. Ó, vou mandar aí no chat. O quê? Os emotes que eu tenho quando eu subo. Eu tinha o da Diana, do amante gota do racha que me deram de presente. Sim, isso que eu tô te falando, se não quiser, é só não fazer merda. Não abre código 5, então ele tem que continuar te seguindo de boas. Pô, pode botar e-mail não, ou Golanei? Você tirou? Você tirou pra mandar e-mail? Que eu mandei aqui um bagulho pra ver o que tá aparecendo. Não, não tirei nada. Poxa, a minha mensagem não foi publicada devido a conflito. Alguém já teve isso aqui com detalhes, eu tô mais com boa, velho. Aí, o e-mail é esse aqui, mano. Deixa eu tirar só o... Deixa eu tirar o @.com. Aí, o e-mail, essas letras aí. Oxi! Ah, nem ferrando, mano. Não tá dando pra enviar, não. Ah, mano. O que é essa história aí, mano? Eu tô na fábrica, só esperando. Não. Esse cara é muito sujo. Não. Meu monte de. Meu monte de. Meu monte de letra. Olha, conta aí. Ó, 9 pessoas na live. Yeah. Não, até aqui do chat é só os controles, acho que é a madeira dele. Tem que pôr para guerra. Botei aqui. Não, tá travando não. Ah, vai ficar perdendo até botando nome, mano. Tem nome que não vai botar nome decente, não, como aí, vai ter um mais um. Nossa, eu consegui baixar o Free Fire no celular.
Quando bloquear, eu paro. Nem vento, meu. Ó, o emulador tava tudo desconfigurado. Já tava travando tudo. Agora quero ver eu no celular. Bora então, depois. Conseguiu conta, Google? Não, eu tô com conta de bot. Ah. Só pra jogar aí, mas eu... Skill on cooldown. Ah, Bruno, tomei bloqueio. Não posso mais criar a conta agora, não, só amanhã. Ah, eu sabe. É o primeiro que eu vejo, você tá mais tudo. Ah, ele tá aqui. Não sei se é a risca que eu sou. Eu vou vir com ele. Aí eu peguei o frango descendo com a mirela, viu? O cara quebrou tudo, filho. Ah, tem uma conta aqui, o nome é MDM Vulga. Não fizeram nada agora, não. Socorro! Ah, mano. Todo mundo atento! Cara, roubou minha cara ainda, mano. Ô Bruno, daí se der, cria uma sala aí pra gente zoom agora, pra você ver. Caraca, mano, o cara tava. O cara nerda muito nesse mapa, mano, você é louco. Poxa, minha conta tá entrando. Nossa, três caras, tá louco? Pode ser. Já, pode falar. Os ideias. Ah, é, coloca três rodadas, não é? E munição finita não. Pode entrar. Mas eu tenho... Tô tentando logar na minha conta aqui. Na Twitch. É do mutado. Tá mutado aqui. Olá. Ah, tu tá na Twitch não, né? Tu tá no Free Fire. Tô no Free Fire, mas eu tô na Twitch também, pelo PC. Ah, vê se. Tá, dá pra ver o nome aí que não dá aí? Na moderação? Dá. É com 3N, não é? O Leozinho? Isso. Ah.
Não, é 3. É 3, olha lá. Ó, pra mim é 3. Olha aqui, ó. Pô, tô botando 3 no que não tem antes. Aí, ó, viu? Ficou criando um monte de conta aí, ó. Esqueceu a senha. Esse pai é lá no Léo. É meia-noite, ó. Consegui logar aí no Fortify, né? Vai um 2v2. Vou logar aqui e depois eu vejo se agora a Twitch aqui. Então, deixa eu ver se não é meu celular tá ainda aqui. Foi complicado, velho. Agora vem que eu andei lá no meu vinho. Deve ser o cara aqui do chat. Cara no chat aqui, ó. Ah, insano, não sei. Na minha Twitch não. Falou que eu solicitei muito pra mudar o nome. O El Senha. É sacanagem, velho. Não chegou nem e-mail aqui pra trocar senha. Vou criar mais um monte de conta pro Bruno, não. É. Vou entrar aqui que logo já vai sair. Daí vai, bora 3x3. Tu é qual? Tu é o story? Hum? Tu é o story? Não. É quem lá na sala? MDM Vulga. Vulga? É, eu escrevi Guga, isso foi Vulga. Cara, que merda, velho. Deixa eu baixar o som do jogo. Nossa, tem um emulador aí, ó. Que isso? De mobile, eu tô. Ó, Cauêzinho. Ou tá convidando os outros? Não, não. Deve tá convidando. Ó, entrou mais um, Pedrinho. Ih, não vai ter vaga pra você, não, meu. Vai sair, né, filho? Olha lá, então o ponto ele tá combinando a NK Story.
Calma aí. Vou botar aqui o que é. 4. Valeu, Pizzi. 4-0. 2. 4-0, 20, 40, 20, 30, 9, 9. 10, 10, 10, 20. 10, 20, assim. O meu vai entrar agora. Aí. Oi, Bruno. Oi, Bruno. É, então sem batsoco, né? Oi, Bruno. Sim, não, vamos, Bruno. Vai, vai, sem batsoco. É eu versus o mundo. Pode, é eu versus o mundo versus você. Então, sem batsoco, né? Não pode me matar, só pra avisar aí se ficar matando eu. Hoje eu tô imune hoje, diz o Bruno. Vou ter lá aqui, tá? I will ensure the Yagami name. Vou ter lá você aqui, Bruno. Apparently, I'm special enough to be the chosen one. Obrigado. E vem, entra aí, não. E não entra aí, não. Na sala. É, agora tu vai travar tudo, filho. 4. Vai, tá travando, tá andando. É, já lei, Bruno. Guga. Dá gelo aí, Bruno. Dá isso, ó. Ele tinha corrido de mim, dei tiro nele, só nem matei ele. Histórias aí. Apareceu do nada, menor. Já tá aí na live gastando o Bruno, assim que é bom. Ah, eu peguei uma granada no drop. Aí vou jogar fora. Não, porque se você deixa lá, alguém pega o time dos caras, vai dar ruim. Aí peguei ele tirando a mochila. Ah, meu gelo, Bruno, meu gelo. Ah, travou aqui, velho. Quase deu o cara. Lembra? Não salva, duvida. É tudo. Eu confio, Bruno. Deixa eu dar o like aí. Dei pra tu aí, tá, Bruno? O like, hein? O like aí, o like, tirei. Só pro Robin. Aqui o Pedrinho te matou. Pedrinho é bom. Uma época eles te matam assim mesmo. Eles são bons de qualquer jeito. Eles matam matando mesmo. Preciso de equipamento. Eu matei ninguém também. Isso aí. Meu dano, 200 de dano. Preciso de equipamento. Caraca, mano, deu 144 de dano. E olha, eu nem peguei ninguém. Aqui, Bruno, comigo aqui, Bruno. Eita, desligando, ligando toda hora aqui. Boa, Guga. Tamo junto, hein?
Ah, velho, ficou um tiro, não ficou? Fiquei de dois. Socorro! Pouco você me deu o kit. Você jogou sério agora também. Você tá lá ouvindo? Então, tá lá atrás? Não, estão aí no galpão lá em frente. Ah, tá atrás, meu celular tá. O. Sei lá o que tá acontecendo com ele, que não tá subindo não. Dá um certo tanto ele para. Pô, meu celular tá ligando e ligando toda hora aqui, meu irmão. Outro aqui. Porra, é essa? Deu uma louca. Oh, alguém dropa gelo aí, por favor. Último do já. Não, tô falando aqui com os caras. Eu comprei dois, Google, vou te deixar. Vou dropar um aqui no negócio amarelo. Não, na escada. Eu quero três gelo aqui. Ah, seu time tem um companheiro. Como eu pedi um gelo aqui, não me deu nenhum. Na primeira partida. Na primeira partida eu não pedi não, Bruno. Ah, morri. Morreu, Bruno? Como é que foi lá o bagulho? Foi maneiro? Seu bolo. Não dá pra sentir seu bolo aí bem. Né? Oh, tá em live, rapaz. Não é não. Pô, caralho, celular da miséria. Vamos parar de ficar ligando e desligando toda hora? Tá mexendo o saco já? Pô. Própria da Stories Music. Meteu uma casa de laje de papel verde. Ah, mas isso daí parece todo dia. Novidade não é, né, Guga? Mano, eu voltei em pouco tempo, entendeu? Aí, ó, só tinha me perdendo aqui, ó. Esse Pedrinho tem um bonzinho ele, né? Cara, novo não presta nem, Bruno. Pô, ele foi embora. Foi mal. Poxa, MP. Ah. Não, a outra, de cima. É, a Mag 7, Mag 10. Mag. Poxa, boa. É uma. Eu também sou, mas eu vi os caras pegando, eu falei, vou pegar também. Saúde, Bruno. Você viva bastante tempo. Sai da garagem aí, Bruno, por favor. É bonita. O Bruno só fica na garagem. Tá na casa de madeira aí. Ai, Bruno, dei capa no cara aí, Bruno. Dei capa no cara aí, Bruno. Deitei ele. Ai, Bruno, dei capa no cara aí, Bruno. Deitei. First try. Mano, esse mago tomou um capão. Capa em um aqui, Bruno. Deitei. Vem, Bruno. Deitei dois. Aí, double kill.
Pô, compraram bol, velho. Tem nem vergonha. Não. Pô, mó boa. Pergunta o Flux se ela não é boa. O Flup que gosta dela. Flup da Flux. Da luz, né, agora. Head there. Ai, ai, que tudo. Até eu me acostumar a jogar Free Fire de novo vai demorar, hein. Deitei uma libra. Eu tô jogando só pra zoar, meu. Se eu fosse jogar sério... Tem um. Mentira, Bruno. Aquele Liverpool joga com o Mané, né? Não entendeu. Tem um jogador chamado Mané no time do Liverpool. Se eu não me engano, né? Mané. Mas assim que... Cara, é Bruno, os caras seguram o dedo, tá vendo como é que eles são ruins? Não, até porque não tá fazendo cara, não. Os caras, pô, muito ruim de mim lá, só tem um que salva, tá? Que morre mesmo. Não, o cara é bom aqui do meu time. Ah, 7 não vale não, Bruno, que isso? Vale sim, oxe, você falou que vale tudo, vou pegar a WM aqui também. Mag 7. Mag 7 é... Oh, vou estar em cima da casa de Al. A Mag 7 é aquela arma lá, a MP40 misturada com a Balbal, tá ligado? O que acontece? Tá pra salvar? Estão rushando aqui pelo outro lado aqui. Gostou? Ah, aqui o outro time, velho. Time... Morreu os dois aí, fica quietinho. Lane, você passou por ele, Lane, ali. Viu? Não, é que eu vi muito lá passando. Não, Deus. Não, mas bal pode, bal assim, vou ficar barra o tempo inteiro, tá bom. Pô, queria entrar na minha conta aqui, não tá dando certo não, bro. Ah, não tô com vontade. É Twitch, me baniu. Eu queria mais conta pra você não, Bruno. Ai, meu. Matei o Bruno e o Léo. Eu te matei um. Preciso de equipamento. Tá na live aí. Tá na sua live. Não, eu também não. Se eu não vi não, Guga. Você quer live? Tá na live. Quer ver? Depois eu volto aqui. Tenta achar, né? Eu clipei aqui na live já. Não falou não, velho. Então, tô falando. Você fica atrapalhando, bota a culpa em mim, tá vendo? Quase deitei o Lano. Deitou na cara do Lano agora. Tô com pouca vida aí também. Salva aqui. Vou pegar o kit do Lano, né? Que ele me melou mesmo aqui. Ah, vai morrer todo mundo de novo?
Tá dentro satisfatório do guerreiro ali, tadinho. Ai, ai, tá muito fácil aí. Vamos deixar mais difícil, por favor. Mas só tem um jogando. Ai. Dá uma posse aqui agora. Não. O jogo tá, tá bom, tá envolvente. Tô jogando. Ou não? É mesmo. Se o meu time ajudasse. Vale 12 9? Ah, qual o cara? Qual o cara do meu time aí? Matou 12. Nós sabemos jogar não, capeta. Você quer jogar de própria, você vai botar live, o maldito. Porra da orelha lascada. Sai daí com esse cara aí, por favor. Vem, né? Eu vou aqui te esperando. Onde você tá? Tô aqui. Não, aqui onde? O Bruno aqui. Tá aí com o cara aí. Tá. Ih, nem acertaram o título, eles tentaram, mas o jogo foi muito rápido. Me ajuda aqui, Bruno, tô quase morrendo. Você tá lá em cima do container? Olha o cara ali na esquerda ali, ó. Fiquei balaneiro, deitei ele. Ah, esse aqui é bootzinho. Olha o Bruno matando o boot, caraca, Bruno. É bom seguir, Bruno. Pega ele. Satisfatório. Um. Agora deitei um. Tá 6x3. 6x3 aí, por favor. Tomou um sat da lenda, Laina. Lenda cara. 6x3 aí. Ô, vai acabar agora, né? Mandei o capacete do Lano pra rua, filho. Pra minha 12 que véia. Mas quem tá ganhando? Mas quem tá ganhando aí, Léo? Aqui é o povo. Você kill? Nossa, travou meu celular. Ah, pra fazer nada, tô rushando já. Deu um monte de papo nesse marcado aqui, ele não morreu, não? Ah, é bootzinho. Opa, pegaram minha kill, pô, o Google fez morrer. Cadê meu time que me ajuda? Vai, vai, time. Mata o cara, velho. Mata o cara. Seus inúteis. Imprestáveis. Valeu. Eu fico... Eu ponho, sabe o que? Skin carry, velho. De durma, né? Skin carry de SMR. Pô, muito bom. Tá certo. Serviço é cansativo, enjoativo. Não presta pra nada. Que sono que eu tô. Sério? Ih, drone infinito. Tá sabendo onde os caras tá, filho. Ah, lá, onde os caras tá vendo aí, Bruno? Morre não, Bruno. Tô mandando aí, Bruno. Morri. Mas me ajuda aqui, Bruno, na moral. Pensei que você tinha tomado dano, foi mal. É. Ai, vem na moral. Cadê o Bruno? Vou ajudar o Bruno. Tá morto. Morri. Tá travando meu celular, velho. Aí meu time passa pelo cara e não mata o cara, velho. Esse story.
O bicho ruim da miséria. Nossa, o cara segurou o dedo aí, o NK. Que isso? Não, tá bom, você vai ver o que é chorar agora então, bora. Ó, oh, eu não quero choro então. Não, tá. Tá, sem choro você falou, né? Tá, então bora. Eu não, tô tranquilo. Eu também tô tranquilo aqui. Não tô chorando. É mesmo? O menino tá cansado, tá chorando diferente. Pô, tem em cima da casa, né, Orlando, não é? Olha lá. Não. Em cima da casa. Pior que não sou eu. Mas tô aí embaixo. Rapido que eu vou acertar o cocorote dele, ó. Ah lá, deitei, ó. Ih, é o Guga. Era o Guga em cima da casa. Cadê do gelo, hein, Guga? Como é que pode? Azedou. Guga, cadê do gelo, Bruno? Varou o negócio. Foi o fantoche do Lozinho Hacker que matou ele. Mostra a tabela do cheat. Tá pedindo equipamento também, tá passando necessidade já, tadinho. É o cara do meu time. Eu quero. Não, ah. Eu quero gelo. Tô assim aqui. Você dropou na sua base? Só vem buscar. Tem que passar por quatro pessoas pra tomar tiro. Sai da casa aí, bro. Telhado, sai do telhado. Não, só você sair do telhado. Oxi. Mas não tô olhando pra tela, tô olhando pro meu celular. Eu odeio você aí, cara. Nossa. Ah, o cara não fez isso não, fez? Ele tentou me atirar no meu pixel. E direito era meu, filho. Quem tá caindo aqui no chão? Não é na Guga, não. É, Bruno, é Bruno, é Bruno. Deitei o Bruno. Tô desenhado, Bruno. Mata, mata, Bruno. Me salva. Vai, Bruno, vai, Bruno. Tá meio tiro ele. Aí, Bruno. Pegou na parede, ouvido aqui. Eu tô falando aqui pro chat. Sou eu, Bruno, aqui sou eu. Respeita aí, ó. Eu tô falando que os caras é bom, os caras estão no emulador. Agora que eu lembrei que o Google tinha falado. Aqui. E a volta. Deixa eu abrir no YouTube. Mas a gente ganhou, o que o cara tá reclamando? Oxi, o que o cara tá falando aí? Pai, fica quieto aí, na moral. Pode falar. Eu nem tenho pra falar. Estão chamando, estão chamando. Foi amassado, hein, Bruno, no final aí. Aqui, Bruno. Foi eu que tinha amassado no final. Quer que eu crie outro aqui, Bruno? Eu sou o MDM.
da Twitch, no caso, né? Criar a sala. E quem tá no Free Fire vai pra Twitch. Peso, ouro padrão, 1.500. Não sou finita, não. Vou botar aqui. Fiz 18. Aí, ó. Criou a sala, Léo? Vou que tô criando. Não, então, e a gente ganhou ainda, imagina se tivesse perdido. Ele tomou banho, ele, tadinho. Acho que começa. Dá, cara, pô, dá raiva. Deixa eu ver se ele tem conta aqui na Twitch. Eu tirei ele da live, eu tô no YouTube agora, porque é o outro lá. Lá, usa. Aí, Bruno, botar Léo, no chat aqui. Vou falar meu ID desse e me adicionei, pode ser? Ah, não. Fala o ID desse. Não, eu vou... Calma aí. Abra a senha primeiro aqui no Discord, pra não... Ah, já. Pode falar aí. Ah, 4022. 4083. A senha é... Nem eu sei. Deixa eu botar a senha aqui. A senha é 1020, mesma coisa. 1020, Orlando, a senha. Já entrei. Bora, povo. O Leandro vai tomar conta da Twitch, eu vou tomar conta aqui do YouTube, hein, Bruno? Que eu tô sem a Twitch. Eu tô sem a Twitch também. Tá bom, Bruno. Mas a senha é 1020. É. Então, agora, é pra falar ou só bota trocar a senha? Não, só troco. Manda no meu privado pra me colocar aqui no Twitch, pra os caras entrarem. Eu troquei. Não, só troca quando lembra, que eu troquei a semana, mas não lembro. Stories, não é? Stories? Não. É Stories. Não, Stories não é. Não sei se vai dar pra mandar no sussurraio, não, ô Lion. Poxa, Discord. Discord, fechar o jogo. Volta lá. Oh, meu Deus. Manda no WhatsApp, então. Aqui, eu te tento. Já sei. Vai, manda que... aqui no chat da sala. Eu vou te adicionar. Aí, aceita aí, Google. Cheguei. Aceitei, manda aí, meu.
Histosis. Descem histosis. Manda aí agora, sim. O que que já... Manda aí, Léo, assim. Mandei pra tu. Ah. Da Twitch. E não é pra chamar ninguém, não é pra convidar. Você tem que aprender uma coisa, rapaz. Convidado não convida. Mano, não sai. É? É lá. É. Ah, meu Deus. Mas vou fechar meu papel. O meu também é difícil. Cada um. O Ludo falou beleza, eu acho que ele vai mandar. O sobrenome é assim, ó. O meu. O Cauê tá comigo, pode deixar o Estado falando. Tá o sobrenome também é difícil, cada uma pessoa fala um. Aí. Falam Laíno, Laino, Lino, já falaram. Laíno. Laíno. Não, Laíno. Abre o meu sobrenome lá no chat do YouTube. Sobrenome. Meu sobrenome é. Ninguém tem, só eu. Sério? O meu até hoje no Brasil não achei ninguém. Ah, e aquele Miguel tá online lá da live. Vamos ver se vai aceitar, chamei ele. Mas aceitou. E a Anitta. Pode tirar então? Ah, pula um pra lá. Ah. Mas... O cara tá botando a mesma conta por lá, ó. Aí é foda. Aí saiu com a outra conta. Eu vi, Anitta. E Anitta. E Anitta. O meu também é. O sobrenome. Sabe que a pronúncia é Anitta, né, Bruno? Tem o T muda ali, ó. Você sabe ler, não? Não aprendeu português que... É, o T é mudo. E Anitta. E Anetita. É 3 aí. Não. Os três. Comecei. Pagou aí 3 e 3 agora. Eu vou. O Google trabalha igual. Não, é igual. Olha. Aí, ó, bem, ó. Só dois contra... Não, dois contra três aí, ó.
Aí, ó. Eu perdi. Ah, não. Perdi. Com o cara lá que não veio na partida. Dudu, que você não sabe. Tava entrando. É. Mas você não tá já na sala? Ah, eu coloquei 13 rodadas. Aí, ó. Nem, não sabe qual é a sala, não cria, por favor. 500? Não, vou criar de novo. Tem mais sala? Tem sala pra caralho. Meu Deus, aí, ó. Não roubou minha kill, só vou aqui. Não, vou só não. Vou aqui, isso aí. Valeu. Eu vou pegar a cara. Mas você foi na sala. Não sei se foi minha última sala. Não, pô, eu tenho outra moral certinho, calma aí. Essa aqui foi só um teste, tá ligado? Tá, gente, eu vou jogar essa, mas uma deu, eu vou dormir. É, claro que eu organizei as armas pra vir, pô. Claro que dá. Dá não, é outra sala, pá. Dá sim, cara. Olha, olha as armas que tá, Lano. SVD, carapina, Thompson, UMP, MP5, essas armas não vem junto não, pô. Eu coloquei. Eu tenho que ativar o modo avançado, pô. Tá bom, então. Na outra não vai ter nenhuma arma dessa. Vamos apostar? Eu vou tirar. Aham. Uhum. Ah, velho, tava. Ah. Tava no lado de cima. Morreu aí, bro? Ah, tá. Aqui tu joga se for nível 1. Porque os caras ficam com medo de ser hack. Matei, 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 se eu morrer. Mata, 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 mata. Meu Deus. Toma, na boca. No titelo. Então não sei o que eu quero te proteção. Maluco, botei águia pra isso mesmo, porque o meu time, eu sei que o meu time é formado em 3 formações de tiro de águia de deserto. Minha mão tá suando. Nem eu tenho pra mim. Nós já te amo, Stosis. Também tem um cobrimento de dor de cabeça. Deitei, Bruno, lá. Puxa lá, puxa lá. Não no chão lá. Meu Deus, você me tirou da onde, mano? Deitei um cara. Ah, deitei um. Salve, Bruno. Perdi minha SVD, cara. O problema é seu, né? Dei logo um tapão no pé da orelha desse carinha de roupa de amarelo aí. Ó, o Bruno, bichador. Nossa. É foda. Essa sala ficou horrível mesmo. É foda. Esse... Eu. Dá meu gelo. Dá meu gelo, Bruno. Dropa gelo aí, Bruno. Não chegou pra mim não, Bruno. Chegou pra mim. Ah, comprei, mas Bruno soltou o gelo. Não chegou pra mim não. Pegado. Eu peguei o gelo. I'm full health. Sei que não tá vendo. Ele é o Stories, cara. É. É isso.
Tem dois comigo aqui. Ah, duas Vector não, velho. Duas Vector é foda, eu acho. Tá duas Vector aí. Tá que faz. Vai morrer? Valeu. Pela porta. Boa, você tá em live. Caraca, pô! Não sou feio! Quem? Olha, esse moleque é ruim! Mano. Preciso de equipamento! Meu, não tô conseguindo comprar colete, fala que eu tô com uma insuficiente, eu tô com 4 mil de dinheiro! Valeu! E daí? Ah, já tem um! Você vai pelo meio, bro? Quero. Tô aqui. Eu tô sozinho. Meu time não gosta de mim. O quê? Aqui é pra jogar. Travou aqui tudo. Travou aqui tudo. Jogando na moral, Faust. É o Vuga, pô. Respeita a lenda. Então ele tá meio transudo. Minha tela do celular também tá muito pra frente. Se o time tiver vai no meio, Bruno? Eu jogo. Só eu jogo meu time, complica, né? O cara fica trancando aqui. Pelo amor. Ah, dei. Caraca, dei capa no outro ainda, velho. Vem, vem, salva, salva. Vem. Você não botou gelo, foi nada, deixou te matar? Travou. Ó. Toma. Lá do passado. Emulador cansado. O cara que tá falando tá no seu time. É malato cansado. Milhões. 2 milhões. SV 2 milhões. SV 2 milhões. Olá, tem colete que não tá comprando. Hã? É, eu tentei comprar aqui agora. Também não fui. Então acho que é porque não tem. 3. Porque é muita coisa, tá ligado? Muita arma, é difícil achar as coisas. Eu vou colocar colete 3.
Onde você tá, Brunito? Cadê? Tá no drop, não é? Gelo amarelo. Que isso, rapaz? Segurou o dedo, mano. Acabou com o meu colete. Ah, essa criança da live do Bruno lá. E pra que eu chamo? Vou arrumar a sala aqui, velho. Não sai, não. E aí, Bruno? Meu time também só joga, Bruno. Não joga nada. Então, é pra você tá jogando melhor que sem a Roku. Desde sempre. Eu também tô. E tô jogando. Desrumou. Não dá pra mesmo não. Aqui na partida tá 13.500 pra mim. Pô, tem que achar botar as armas tudo de novo. Mas o Storz tá jogando. Vai entrar em duas contas, velho. Senha, 9-9, mesma senha. Não era pra falar, velho. Agora é 3 abaixo. Ai, você acha que eu sei conto, pá? Em quantos seguidores tá? Ó, vou tirar USP, Mini Uzi e G18. Nada, me convida aí pra sala, Léo. Você já tá com o meu... Ó, vou tirar a fama, hein? Vou tirar a N94. O último, então, hoje. Fala uma que você quer lá, hein, aí. Fala uma arma que você quer lá no jogo. Hum? Fala uma arma que você quer lá no jogo. Eu quero... Tem MP5? Tem. Só pode estar com MP5 aí. Vou botar ela até nível 3, então, já. Já é. Pra ter como comprar até nível 3. Cadê? MP5. Melhorar para o nível 2, 1 e 2, sim. MP5, 2 e 3. Nível 3, coloca aí. Tá bom, aqui, melhoras. Pronto, coloquei todas as melhoras. Vector, vou tirar, Bison. M10-14, vou deixar. Melhorar para o time de vocês agora. Melhorar as... Chama, Léo, para de ficar falando aí, que chama. Eu tô criando um bagulho aqui, cara, botando as armas boas. Colete, nível 3. Ah, que sono. Economia. Vou botar toda a rodada pra ganhar o nível máximo de dinheiro. Foda-se. Não tem como você alterar o valor das armas? Tem, mas eu botei pra ganhar todo o dinheiro máximo, toda a rodada de dinheiro. Não, máximo. 3. Coloca dinheiro, tipo assim. Coloca as armas pro 100. Mais. Ai, ai, já matei Bruno aí várias vezes hoje. Cadê a granada de gelo? Com certeza. Agora que eu tô pegando jeito aqui de novo. Pode? Ah, amanhã você vai fazer live? Então amanhã a gente vai, X1, pode ser? E amanhã eu vou estar também. E aí, que coisa da hora.
Tem vai. Boa, Léo. Vai lá, ficou 7 padrão lá. Pô, tá me estressando, cara. Aí, ó, o Bruno fala pra chamar e não aceita, gente. Pô, foi 7 rodadas só de novo. Aqui tá 13 pra mim. Vou tirar um print e mandar pra vocês. Quando acabar, a partida eu vou mandar o print pro Lani. Aqui, ó. 13 rodadas. Não é o que você merece. O Bruno tá ganhando peixe, cara. Lá. Lombriga é o nome dele, Bruno. Nossa, é o peixe. Mano. Deixa o lombriga. É animação. E eu perguntei pro cara aqui, Bruno, que tava aí na sala. Eu perguntei se tá na live e ele saiu da sala. Cara, esse é o mesmo. Ele é da live, ele. Não, eu perguntei se ele tava na live, né? Ele saiu da sala. Ele é. Cara, esqueci o nome dele, Bruno. Ele tava com o nome da mãe dele, depois ele trocou, tá ligado? Ô, Bruno, bora, velho, meu Deus. Eu tenho aula amanhã. A internet já caiu. Isso aí. Matou. Aí. É o Léo que tá chamando isso aí. Vamos logo, velho. Mas você não vai usar ela no X1, porra. Nem tem ela no X1. Mas nem tem ela no X1, nem aí que equipa. Bruno, meu Deus, vambora, Bruno. Caraca, Bruno, vambora. Dorme aqui na cadeira, hein. Mas nem tem ela no X1, cara. Aí, ah, tá bom. Aceita, porra, agora aceita. Aceita meu pedido de amizade aí, Bruno, que eu vou te mandar aí. Aceita o pedido. Nossa, contra os. Nossa, Léo, a gente vai ser amassado pelos stories aí, ó. Maluco, quem já pediu o story é ruim. Nossa. Eu não fui o que falei, né? Não, ruim não. Era igual aquele Pedrinho que tava jogando lá. O Pedrinho que era maçante. O moleque que jogava. O história é maneiro. Aí, o Lani tá de graça as armas, viu? Nossa. Aí não, o Léo não consegue mexer nas armas, não. Ah. Vai te atrapalhar. Puxa, só você pegar MP5 só, cara.
E sim usar esse personagem aqui, fura gelo, por favor. Ah, o Léo já morreu. Caralho, me deu só peito aqui o Bruno. Se eu matar não, Bruno, meu Deus. Acabou, foi com o meu pulmão aqui, rapaz do céu. Olha que só tem uma arma, cara, de perna. Eu não tô nesse gelo não, Bruno. Não precisa atirar não. Olha os stars aqui, ó. Nossa, travou. Ah, dei 308 no Bruno. Não contou, não marcou na moto. Ah, não, não morreu pro Bruno. Aí, ó, é, apareceu. Ah, ele tá querendo inscrito, Bruno. Mandei pra puta que pariu. Isso aí, pô. Ao vivo, ele tá divulgando a live dele, oxi. Time out aí, ó. Time out. Aí, morre. Muita arma de graça. Eu botei as armas tudo de graça. Que eu quero assim que é bom. Não gasto um real. Tem sim, rapaz, tem sim, não? Isso aqui chorar, mata. Tá chorando? Chorando, Bruno? Tô vendo a lágrima. Tô vendo a lágrima, hein? Não adianta pegar a coça, não, Bruno. A gente tá na live. Atrás da sua barriga. Dei capa no Bruno, morri. Mentira, o Bruno é muito ruim. Ih, não. Esse moleque aqui me deu só peito. Te amo, Lano. Aí, o Pedrinho tá no chat aí te chamando. Do YouTube. O cara tomou time out, ele não vai conseguir digitar no chat tão cedo. Quanto que é? 1000 segundos aí. 1000 segundos é bastante. Você deu banho quem? No cara que... cara que divulgou a live. Aí, ó. Aí, agora em a pouco eu tava te xingando ali, eu bloqueei logo. Bloqueei não, nem tá na live mais. Vai que é o Bruno em cima. Não morri? Põe um pouquinho que você vai ver que você vai tomar dano também. Ah, os dois tá ali em cima, velho, na moral. Isso aqui é bom, cabecinha. Nossa, acabaram com o meu pulmão. Devia ter como botar 20 kits na Lani pra jogar com o Bruno, senão dá ruim. Vai ter que te level 1000 aí. Ah, eu já fiquei sem kit, ó. Oh, eu tô sem kit, sem colete. Meu colete era 4. E achei um super kit aqui, agora sim. Eu dei um danozinho nele aqui. Esse maluco que só dá peito, né? Double kill. Oh, tô vendo a live.
Tô vendo a lágrima, hein? Mas se inscrever então, se todo mundo se inscrever, mandar mensagem no chat. Tá voltando a jogar, eu falei. Twitter, aquele que você xinga os outros. Quem sei? Ah, eu já falou Bruno ruim, ó. Merece mod aí. Ver só gameplay aí. É que a gente sabe quando você tá vendo o chat, por isso que a gente mata. Meu. É, que foi, será? É que é só no titelo. É só no titelo. Não, ele tá mudando não. Olha, Leno, olha isso aqui, Leno. Olha, Leno. Aqui. Viu? Bora. Sei lá, quem é isso daí? Quem que é esse cara? Também sei lá. Me chamou de ruim, não chamou ninguém de ruim. Não chamei ninguém pra mim, mano. Eu tô no gelo, não no poste. Não vale pegar costa, hein, Bruno? Acho que eu não tô vendo, mano. Cadê o Stoss? Tá aqui comigo. E a nada. Eu não tava jogando bem. Eu. Tá bom então. Vamos ver se tá aqui comigo. Isso. Meu Deus, tá chorando. Eu tô chorando. Não tá, o Bruno não tá criando com 3 rodadas, não sei por quê. Queria mais. Olha, eu vou até 1h20. Ainda temos de mais uma, eu acho. Não, vou criar aqui de novo. Não, vai assim mesmo, vai assim, vai assim. Vou criar outra, Bruno, aqui, ó, com 3 rodadas. Nossa. Como é que compartilha a tela aqui no negócio? 40 seguidores aí, cara. Não tem mais, cara. Vem, Laina. Não, não vi, não. Como é que compartilha também aí na... Compartilha a tela aqui no negócio. Não sei, mas cria aí. Vai, Léo, cria. Vou até 1h20. Não. Deve bater alguma meta, Bruno. Deve bater alguma meta. Não era meta de 40 seguidores lá? Tem sim, cara. Você falou que tinha. Tem sim, eu vi aqui no seu canal, cara. Personalizar canal. Vamos gerenciar transmissão. Dados 13, ouro padrão 1.500, munição finita não. Aí você bateu a meta de 40 seguidores, agora tem de 50. É. Aí, ó. Olha aí no coisa. Calma, vou mandar de novo, pera.
ver se vai. Fica olhando a Twitch, tá? É, ó. Pera. É, ó. Vou passar em cima. Aham. Sério? Falando pra ele que ele não é não, né? Não. Poxa. Aqui. Não, esse Cronos aí já se inscreveu na Twitch. Ele apareceu na tela aí. Deve ser dos quadros desse Pedrinho aí. Ó, o histórico ficou offline. É... Olha lá, de novo, dá decente, tirou o padrão da gente. Olha lá, Lani, tá vendo? Eu botei 13 rodadas. Aham. Tá bugado. Dez minutos apenas, só. Nossa, 9 minutos. É aquela. O Léo me. É, manda aí, Léo. Eu vou te mandar no WhatsApp, hein? Não, vou no WhatsApp mandar o print pra ele do negócio lá. Que tá 13 rodadas e 1.500 de ouro. Olha aí, Léo, como é que tá. Tá bugando. Pergunta o Léo, Bruno, se não tá 13 rodadas e 1.500 de ouro? Mas tá bugado, pô. Não tá indo 13 rodadas, não. Pergunta o Léo. O cara tem que ir, não. Ah, não tem problema usar a senha. Eu tô com pressa. Eu posso até só. Eu posso ficar só até 1h25. Aí vai voltar uma grana. Quanto de grana? Eu tô vendo no Discord. Ninguém vai entrar na sala. Viu o quê? Falou. Esse é o mal da pinga. Vou chamar esse Cauizinho aqui de novo. Cadê esse doidão que eu coloquei a jogar aí? Vou mandar assim aqui no chat aqui mesmo. Que mó resenha. Aí, ó. Será? Agora tem 5, falta mais um. Falta mais um. Ô Bruno, você tem que colocar uns comandos, tipo assim, de Discord, Instagram, YouTube, essas coisas. É, o interrogação Discord. Não, é. Exclamação. Exclamação. Eu não consigo mandar porque é só dando no canal, senão eu vou fazer aí, tô.
Mas ele usa TV de topo. Ele usa TV. Outro só mais um. Chama qualquer um aí, Bruno, que tá indo seu amigo. Chamar o Insane aqui, Pedrinho. Cadê o cara que tava na live? Cronos FF, novo integrante do caminho. Aí, Cronos, se quiser entrar na sala, mais uma vaga. Aí, Bruno, a senha da minha e-mail da Twitch era alguma coisa assim, ó. Olha lá, Bruno, chat do YouTube. A senha do meu... Do minha Twitch era assim, ó. Alguma coisa assim. Eu não, na minha Twitch, das contas que eu tava criando aí pra tu. E tá entrando ou já tá no jogo? Ô Bruno, olha a descrição aí da coisa, da Twitch. É, vai embaixo, fala mal. Embaixinho do sobre Bruno Pai do lado. Do lado. Não, tá aparecendo meta de Bruno Pai? Tá aparecendo assim aqui, ó. Faltam 8 seguidores. Nossa, falta mais um. É. Não, só dá isso. O resto é você. O Miguel não tá na live hoje, ele vai tomar ban. Vambora. Ele não tá na live hoje, eu não vi um comentário dele na live do YouTube, em lugar nenhum. Eu convidei. Eu convidei. Aham. Uhum. Tá na live, o combinado é tá na live, né? O combinado não é caro. Combinado é estar na live. Não vale chamar. Convidado não convida, tem isso também, né? É, mas você foi o criador da sala, né? Não, eu tô falando. Eu falei que esse cara que entra quer convidar. Então foi já ficar ciente, que o convidado não convida. Mentira, isso é mentira. Tá passando aqui pra mim agora. Deu tiro no mim, Bruno. Tô vendo. Lembra de publicar o VOD depois, Bruno. Eu vi. Ah, mas é assim mesmo. Acontece na vida. Mas foi que eu não vi tiro ali. Eu tô em pé, vivo da vida. Curtindo minha la vida. Yeah. Vou matar também, vocês não compraram meu jogo, não? Cada um tem o seu, pô. Vocês querem jogar o meu de vocês? Eu não mato ninguém. É, acho que é. Acho que não. Acho que ele não, mano. Eita, tretas. Ah, dá um pai também. Minha mãe. Preciso de equipamento. Se você
com nome diferente. Não, o Léo foi burro. É, velho, daqui a pouco o Bruno vai ter que tirar o moderador dele. Deixa eu ver o mesmo nome então, Bruno. Jogo e negócio, que aí ajuda, né? Já já vou rodar. Então, mano, eu acho que não foi esse Cauê que falou que no chat ele foi banido lá de uma live porque ele era level 16? Deixa eu ver ele aqui. Não, morreu. Véi, ó, quando dá 1h25 eu vou ter que sair. Valeu! Vai, eu confio. Vai, me cercaram no gelo. O senhor tem que tirar o moderador dele aí, já tá. Do Léo. Então. O cara não. Só fica. Não ajuda. As coisas. Só atrapalha, né? O cara só atrapalha, né? Deixa eu morrer aqui rapidão. Peraí, já mando, gente. Ô Bruno. Que? Você falou, Bruno? Mano, eu tava indo com muito aqui, cara. Eu tava vendo o Insta aqui no chat. Tá bom, velho. Aí, deixa eu perguntar, quem ganhou? Socorro! É só... Tem um cara aí na frente, cuidado. First blood. Quem que te matou? Tem que ver pra cobrar depois. Esses caras tá tudo arremelando. O cara fica ramelando aí, fica atrapalhando o negócio, tá movendo da sala. Aí eu... Dá um mole pra fazer você. Não tem que entrar no gelo não, tá?
Fiz até do dia assim, não tão seguro não. Vou ter que ser aqui. Valeu, valeu aí, Gabinho. Valeu, Lano. Até amanhã. Não é mesmo, tá no meu time por causa disso. Meu time tá entra pro play. Tá em cima do telhado, né, Bruno? Pô, pilanta. Olha. Ai, quase me matei ainda. Matou de alguém. Eu, não, porque se volta pro gelo ia te matar, porque ia te rajar atrás do gelo. Meu boneco dá dano, pô, atrás do gelo. Pô, vira. Olha lá, eu tô na frente. E na hora o Guga mesmo. E não, o Guga tá comendo as kills, Bruno, aqui. Não, mas não vai te deitar primeiro e vamos ganhar. Aí foi foda agora essa sala. Sobe Guaraná, sobe Guaraná. Sobe Guaraná, sobe Guaraná. Sobe. Melhor. Bateu logo. Tá ligado? Aí eu falei que. É o boot, né, cara? O boot tá dando mais dano que o Guga normal. Valeu! Mano, esse bagulho de YouTube é que loucura, não colocaram nenhum. A mulher tá aqui. É do jogo. Ah, mano, eu parei, mano. Parei, na moral mesmo. Não vou ver esse bagulho mais não. É doido. É isso aí, mano. Cê é louco. Aí vê esse cara aí, que eu tenho a sense. Ah, não contou o capa. Aí travou tudo aqui, ó. Baixar já meu gelo? História meu gelo aí, Bruno. Mano. Tô vendo na hora que foi pra sala, não mexe na oficina de. Oficina que na avançado não, velho. Não vai bugar a sala toda, a sala vai ficar assim. O que esse cara tá reclamando, hein? Achei que. Não, achei que ele tava falando alguma coisa do jogo, porque tava. Tá, saiu, só descarregou 9%. Tá travando. Não, mas não tem nada a ver não, Bruno. Deixa eu abrir tudo. O geral vazia, Bruno, com duas can. E Bruninho? Oh, eu tô te. Ah, mano, moleque mal pão no cu. Ó, tô ouvindo, hein, moleque. Foda-se. Ô, mano, quer ver um xizuzinho, Bruno? Ele quer que eu faça o quê, Bruno? Eu não. Eu tu, pai. Como é que fala? E o Leozinho? Eu não sabia o nome dele. Vai apagar a live?
Tá bom, pode pá. Fechou, fechou. Valeu, Bruno. A porra, vai ficar melhor. Valeu, Bruno. Salve, FF Gus, boa, Leozinho, qual foi? Te amo. Te amo também, Cauê. Tamo junto.